Um pouco de cidadania para arrumar, porque eles vêm um pouco de destruição. Mas viu, tem até aquela escadinha aí que desce nesse corrimão, ele gastou no bolso dele. É, ele estava falando. Revitalizou, né? Ainda serve para fazer meia volta. Né? Assim você não vai terminar de derrubar o muro e alinhar lá? Não, eu não vou mexer em nada. Ó. Não tá nem aí. Agora diz que é tudo projeto. Não, dá uma surra nele, olha. Meu catador de pião, eu não consigo catar nem meia dúzia de pião.